Aí muitas pessoas falam assim: Deus me livre desse povo da roça. É o dia inteirinho queimando os miolos no sol. Gente, mal sabe eles que muita coisa nós não precisamos ir na cidade para comprar, né? Nós come, colhe tudo fresquinho, come todos os alimentos sem agrotóxicos, sem veneno nenhum. Você tá doido? E nós vivemos assim, ó. Eu quero, eu planto, não tenho dinheiro. É por isso que eu planto. Não fico devendo. Porque eu planto. Não estouro nem limite de cartão. Pra que que eu preciso de cartão se eu planto? Você tá doido? Aí é feio, menina. Pesado demais da conta. Quando a gente vai enjoando de tanto comer alface só temperada com limão, a gente resolve inventar moda, né? Todo mundo faz essa receitinha com repolho, gente. Mas nós não gostamos muito de repolho, não. Eu acho que fica muito é duro. Então eu uso para fazer essa receitinha é alface de cabeça. Porque ela não é mole igual a alface manteiga, né? Ela é mais firminha, mas não chega a ficar dura igual o repolho, gente. Alface de cabeça aqui para nós é a mesma alface americana que vocês chamam aí, viu? E vocês perceberam o tanto que o clima aqui na roça tá gostoso? Ô, menino, mas é bom, viu? Aproveitei aí a parte da manhã para colher. Vamos colher bastante. É, fruta, verdura e tudo mais. E o cheiro verde, né, que não pode faltar. Gente, vocês viram o tanto que meu cabelo tá bonito aí, ó? Comentaram lá no meu vídeo, falou assim: ah, mas essa receitinha dá certo porque o cabelo dela já é bonito. Só quem me acompanha há muito tempo aí já sabe que quando eu não tenho tempo de fazer minha hidratação, meu cabelo fica que nem laranja chupada, só o bagaço. Você tá doido? Meu cabelo tá aí a prova viva que quando eu faço a minha receitinha, minha hidratação, fica só o ouro. Cabelinho fica brilhoso, viu? Você tá doido? Então vamos lá preparar o almoço, né, gente? Já tinha lavado bem aí as alfaces, ó, e fui picar ela bem pinicadinho. E piquei também um peito de frango, né? Vou fazer ele fritinho, temperei com alho, sal, joguei um açafrãozinho para ficar com a cor mais bonita. Fritei ele aí, ó, e fui pingando água para ele ficar cozidinho, douradinho e ficar molinho, né? Porque não pode ficar seco não, senão fica ruim demais. Foi cozinhando, pingando água, até ele ficar fritinho nessa coloração aí, ó. Ficou tão macio que eu acabei de triturar os pedaços maiores aí, ó, com a colher mesmo, ó. Senão os pedaços ficam grandes demais, fica muito é ruim. E como aqui na roça não tem maionese, né, gente? A gente inventa e faz. E a pessoa fala assim: ah, mas deu um livro, ovo cru. Rapaz, nós bebe até ovo cru. Imagina fazer uma maionese, é bom que fica forte. Tem outras receitas de maionese, gente, com leite, com ovo cozido, mas eu não posso com leite, né? Dá uma disenteria braba. Aproveitei, ralei a cenoura e a beterraba que eu colhi, né? Vou preparar a nossa salada, gente. Coloquei lá o franguinho, né, que já tava bem douradinho, grelhadinho. Coloquei a cenoura, a beterraba e uns tomatinhos que eu achei lá na horta. Coloquei o moizinho aí, gente. Eu vou falar um negócio pra vocês. Eu como é achando bom mesmo. Se deixar, eu não como nem arroz, feijão não. Só como isso aí, ó. Dei uma misturada boa aí, gente. E fica muito mais melhor do que quando faz com repolho. Olha aí, trem mais bom. Quem quiser colocar umas frutinhas no meio também fica só o ouro. Aproveitei também, esquentei aquela carne de porco na lata. Vai ser boa pra lá, viu? Já tá acabando, tá na hora de arrumar outro porquinho. Minha mãe fez um feijão tropeiro aí com feijão catador, ó. Um arroz com batata doce e vai comer pra lá. Já fui comer logo que eu já tava dando tremedeira, gente. Fique com Deus! Vamos fazer a receitinha desse biscoito com apenas um ovo e rende bastante, gente. Rende três quantidades dessa daí, ó. Não deu tempo de eu filmar tudo aqui, né? Porque o povo já tava era comendo. Então, nós vamos precisar de 200 ml de água quente, 200 ml de leite, 200 ml de óleo e um ovo. Lembrando que só a água é quente. O resto é tudo em temperatura ambiente. 500 gramas de polvilho, pode ser polvilho doce ou polvilho azedo. Você vai colocar aí metade dessa água quente no polvilho e vai mexer bastante. Assim que esfriar, bota a mão na massa, lava a mão bem aí, ó, e vai esfarelar ela todinha. Desmanchar aqui as bolinhas.
Deu uma mexida boa aí. Agora vai colocar metade daquele leite e metade do óleo também. Deixa o restante lá que nós vamos precisar desse agorinha. E vai mexer de novo, bastante, e desmanchar tudinho essas bolinhas aí, ó. Depois que desmanchar essas bolinhas, gente, agora a massa já vai começar a ficar mole. Coloca o restante da água, se tiver esfriado, esquenta ela de novo. Mexe bastante, mistura bastante aí, vai começar a ficar pisoada. Aí você vai colocar o resto do leite e o resto do óleo. Agora já vai começar a dar o ponto da massa aí, ó. Mistura bastante, vai demorar um pouquinho pro óleo misturar, mas não coloca o ovo agora não. Mistura até fazer uma massinha. O óleo precisa sumir na massa aí, ó, completamente, gente. Sova ela bastante aí. Assim que a massa estiver pronta, bem molinha, você vai colocar o ovo. Coloca um ovinho bem graúdo e mexe bastante. Ah, tem que colocar o sal, né, gente? Coloquei meia colherzinha de sal aí, ó. E se quiser bater com a batedeira, gente, fica melhor ainda, que a massa fica bem fininha. Fica parecendo um chantilly. E esse aí é o ponto da massa, ó. Bate ela na batedeira aí pra ficar melhor, gente. Coloquei num saquinho aí. Se você tiver o saquinho próprio, né, eu coloquei no saquinho de açúcar aqui. Botei bastante massa dentro dele pra ficar mais fácil, né? Já coloca o forno pra aquecer em 180 graus. Pode deixar ligado o assador e o dourador, viu? Pra crescer igual. E é só fazer aí no formato que vocês quiserem. E lembrando que não precisa ser muito grosso não, viu? Pode ser bem fininho que ela vai crescer bastante. Se for fazer ela em forma de rosquinha, deixa o círculo no meio bem grande pra ela crescer, viu? Na próxima eu vou fazer o vídeo completo da quantidade que vai render. Toda vez que eu tô assando o povo tá comendo, você tá doido. Na próxima vai dar certo, viu, gente? Mostrar pra vocês aí que tanto que vai dar, ó. Quiser fazer alguns em formatinho de palito também fica bom. É uns 15 minutinhos, cuidado pra não queimar. E quando for tirar uma forma e colocar a outra pra assar, não deixa o forno aberto. Tem que manter ele sempre quentinho. Senão elas vai murchar tudo. E o ponto é esse aí, ó. Nós gosta bem assadinho, começando a dourar, ó. Não precisa untar a forma, viu, gente? Ela solta facinho. Espera esfriar bastante pra guardar. E depois que ela esfriar, coloca num recipiente bem fechado. Pra manter ela sequinha, viu, gente? E tá aí o resultado, ó. Pensa nos biscoitinhos rápido. Nós chama de peta, né, gente? Mas com certeza muita gente chama de rosquinha. Fica bom demais, você tá doido?